Rever, começa falando pra gente, se é a primeira convocação aí com o Filipão, a primeira oportunidade que o Filipão está te dando na seleção. Fico feliz por estar sendo convocado. Acho que meu objetivo era estar sendo convocado. Graças a Deus consegui, devidamente também à ajuda dos meus companheiros que vem fazendo um início de ano muito bom. Então, queria agradecer também a esses meus companheiros, ao treinador que confia e dá oportunidade a mim. Então, acho que é nada melhor do que também reconhecer aos meus companheiros de grupo. E agora é procurar buscar meu espaço na seleção também com esse novo treinador. O Hever, ídolo da torcida, artilheiro, seleção brasileira. É o melhor momento da sua carreira? Olha, eu vivo um grande momento. Se eu, de repente, falar que não é o melhor momento, posso estar mentindo. Então, tenho que aproveitar esse momento. Espero que a autoconfiança não possa atrapalhar esse meu momento. Espero continuar a dar alegria a esse torcedor que vem não só me apoiando, mas apoiando meus companheiros que está fazendo a diferença. Então, espero que já na noite de amanhã nós possamos estar bem focados, esquecer o quanto antes dessa convocação. Claro que fico muito feliz, mas amanhã temos um compromisso muito importante, onde, se nós conseguirmos essa vitória, poderá nos dar uma condição muito boa na Libertadores. Em cima desse jogo, Rebe, o Atlético não é que encontrou facilidade, o Atlético acertou, achou o jogo, fez 5. O que se pode esperar desse Arsenal agora? E o que se diz é jogando fora, muita catimba de argentino. Olha, vai ser um jogo difícil, creio que até mais difícil do que lá na Argentina, até porque lá eles tinham que sair para o jogo aqui, provavelmente vão ficar recuados esperando o contra-ataque. Então, nós temos que estar atentos e não fazer as coisas erradas, que é entrar achando que o jogo vai ser fácil, que nós vamos estar dando um passo atrás e dando margem para que a equipe deles possa crescer e acabar nos atrapalhando aqui nessa fase de grupo, o último jogo. Então, espero que nós possamos ter essa consciência. Sabemos que o estádio vai estar lotado com essa torcida apaixonada que nós temos. E espero que nós possamos fazer com que a noite de amanhã para esse torcedor seja ainda mais feliz. O Hever, ainda falando a respeito do momento profissional que você vive, por ironia, é zagueiro, mas é artilheiro do Campeonato Estadual, convocação para a seleção, que não é a primeira vez. O seu contrato com o clube vai até o meio do ano que vem. Você já disse que quer cumpri-lo, que quer permanecer no futebol do nacional, algumas frustrações no exterior, mas você acha que, pela valorização que você vem ganhando, é um momento de sentar e já prorrogá-lo? Olha, essa semana já me fizeram muitas perguntas sobre isso. Eu deixei bem claro e quero deixar bem claro mais uma vez que a minha opção sempre vai ser o Atlético. Tenho um carinho muito grande, um clube que me acolheu muito bem. Até agora ninguém me procurou. Espero que possa procurar o quanto antes para que a gente possa sentar e conversar, até porque meu desejo é de permanecer aqui no Atlético. Hever, você já esperava essa convocação? Não foi surpresa? Não esperava, não. Estava treinando, mas com pensamento também, pensando na convocação. Mas até acabou pegando de surpresa, mas fico feliz. Sei que tenho que dar o meu melhor, assim como vem fazendo aqui no Atlético, para que essa primeira convocação com o Felipão possa ser a primeira de muitas. Então, amanhã temos um jogo, preciso estar bem para que essa convocação possa dar sorte e que nós possamos fazer uma bela partida e sair com a vitória. Hever, amanhã tem a volta do Léo, né, seu companheiro na zaga, tem também o Pierre, mas tem a ausência do Bernard. O que o torcedor do Atlético pode esperar desse time? Olha, a ausência do Bernard, a gente ficou muito triste, é um jogador que vem vivendo um bom momento também. Podemos sentir essa ausência dele, mas sabemos que quem for entrar no lugar do Bernardo vai procurar dar seu melhor, assim como aconteceu no jogo que o Bernardo saiu. Não sei
que o Cuca pensa em quem colocar, mas tenho certeza que quem entrar vai procurar dar o seu melhor e ajudar como o Bernard vem ajudando. E como é que é para você ter o Ronaldinho Gaúcho também na seleção como companheiro? Entrosamento, assim, ajuda? É legal terem dois do Atlético lá? Sem dúvida, o Ronaldo é um jogador espetacular. Fico muito feliz por ter mais uma convocação junto com o Ronaldo. Então, espero que esse entrosamento que nós estamos tendo aqui possamos ter na seleção brasileira também e consolidar aí outras convocações que vão ter à frente. O Hever, uma vitória contra o Arsenal pode garantir o Atlético como o melhor clube com uma rodada de antecedência da fase de grupos da Libertadores. Isso acarreta vocês decidirem, caso cheguem numa final também em casa, mas, ao mesmo tempo, vocês vão passar o seu time mais visado da competição. Tem prós e contras mesmo? Eu acredito que sim. Eu acho que a nossa equipe já está sendo bem visada desde o primeiro turno da competição. Sabemos que temos que ter algo diferente para que as equipes não acabem achando a nossa maneira de jogar, para que isso não possa ser o nosso problema novamente, já que o ano passado, nas últimas rodadas, estava um pouco previsível a nossa equipe, não tínhamos mais uma saída. Então, espero que nós possamos ter outras saídas para que nós possamos surpreender os adversários e não ser surpreendidos. Hever, tudo bom? O Felipão, até pelo fato de ter sido zagueiro, ele sempre defende o zagueiro que fica mais na casinha, que não sai tanto. Você está numa fase incrível defendendo e também jogando quando vai para o campo de ataque. Você acha que na seleção você vai ter que segurar um pouco mais a onda, jogar um pouco mais sério, jogar um pouco mais feio, de repente dar mais chutão? Olha, se for preciso, nós vamos fazer o que o treinador pede, até porque até aqui mesmo no Atlético, alguns anos atrás, tinha mais a liberdade de sair do que eu tenho hoje, devido a nossa equipe ser uma equipe ofensivamente muito forte. Os gols que venho fazendo, vem sendo de bola parada, que é onde o zagueiro acaba indo para o ataque, que é as oportunidades que aparecem no jogo. Estou tendo a felicidade, mas, como eu disse, os últimos jogos tenho ficado mais defendendo do que atacando e as oportunidades que vem sobrando estou aproveitando. Ô, Hever, como que foi você receber a notícia ali de que foi convocado para a seleção? Que eu vi o Cássio, chamou a atenção aqui do Luan, para o Luan ir lá te contar, e ia sair numa correria, parecendo um louquinho no campo, e até chegar lá em você lá. Como que foi? Como que você ouviu? O que você conseguiu ouvir dele, né, na hora? Na verdade, o Luan é meio elétrico, né? Ele não consegue ficar parado. E eu até me assustei, que eu estava pegando uma bola de chutar ali no fundo, ele passou do meu lado correndo, feito um doido, assim, né? E falou parabéns, parabéns. Eu pensei, parabéns o quê? Até então, não me recordava que teria a convocação. Ele falou, não, você foi convocado. E o Eudes, ou o Cássio, não me recordo quem ele disse, avisando ele. Eu pensei, pô, justo o Luan deve estar de sacanagem comigo, porque ele é terrível. Então, aí assim que o Luan passou, já vieram outros jogadores que, de repente, escutaram a notícia e acabaram me passando. E isso aí acabou dando um pouco mais de confiança para fazer o treinamento ali e ajudar meu time no dois toque. O Hever, pelas circunstâncias do grupo, o Arsenal vai ter que partir para cima do Atlético se ainda pensar em classificação, o que é raro acontecer na Arena Independência. Você acha que isso pode facilitar para vocês e, ao mesmo tempo, requer cuidados? Olha, eu posso, de repente, até estar enganado que isso, às vezes, também pode acontecer. Mas a maneira que eu acredito que o Arsenal venha nos encarar aqui em BH, é uma equipe toda atrás, esperando o contra-ataque, não vai procurar jogar de igual para igual. Até porque, no meu ponto de vista, um empate para eles acabam decidindo na última rodada em casa. Então, não podemos achar que vai ser um jogo totalmente aberto. Então, temos que ter atenção para que nós possamos fazer com que o jogo acabe se tornando fácil a partir do momento que nós começar a ter o toque de bola, que é o ponto crucial da nossa equipe. Ô, Hever, com o Atlético já classificado, vai se desenhando que o adversário das oitavas seja do mesmo grupo, né? São Paulo, Arsenal ou Strongest. É mais fácil encarar um desses times aí que já é conhecido por vocês?
Eu acho que cada parte da competição tem um grau de dificuldade. Sabemos que o que nós encontramos nessa fase de grupo foi uma coisa, a partir das oitavas, quartas, vai ser jogos totalmente diferentes. Então, não temos que pensar em quem nós vamos pegar, até porque nós temos, se eu vier aqui falar que eu prefiro pegar o The Strongs e falar que não quero São Paulo, amanhã todo mundo vai falar que nós estamos com medo. Então, a gente não tem que ficar escolhendo adversário, nós temos que jogar e ver o que vai acontecer para que nós possamos enfrentar esse novo adversário. Sabemos da dificuldade apenas, não sabemos do adversário. Então, temos que trabalhar e deixar as coisas acontecerem. Heber, mudando de assunto completamente, o que você prefere, o campeonato estadual ou um campeonato, de repente, interestadual, a volta da Copa Sul-Minas, Rio-São Paulo? Olha, eu acho que o campeonato estadual é muito bom. O problema são até mesmo os estádios aí que nós acabamos enfrentando, mas eu creio que não deveria mudar e permanecer estadual mesmo, que é, no meu ponto de vista, é melhor. Só mais uma coisa. Você falou que ficou surpreso com a convocação, mas na hora que o Luan te deu a notícia, você não demonstrou, né? Você ficou mais pensativo, assim? A ficha, para ser sincero, ainda não caiu ainda. Eu acho que como não estava esperando essa convocação, então acho que vai levar alguns dias ou até mesmo na apresentação à seleção para poder estar caindo a ficha.